Boas, amigos de pesca. Aqui fica mais uma pequena brincadeira aqui do Elcador. E mais o seu amigo João. E o senhor que está aqui. Ó. Boa noite. Boa noite. Boa noite, está bom? O Elcador veio se encarter um bocadinho ao carapau. Que é para não dizer que é só sargos, ou sargos. Vê-se entreter um bocadinho ao carapau. Vamos ver o que é que isto vai dar. O alcador agora tem que esperar um bocadinho, que a maré está a vazar. Como podem ver, não tem praticamente quase água, tem que esperar um bocadinho. Vocês, como sabem, o Elcador já tem o número de telefone do charco, né? E como veio aqui fazer um bocadinho de tempo para começar ao carapau, lá tive que ligar para os charcos. Ah, não, um bocadinho só para ver se está qualquer coisa. Como podem ver, foram só 26. Só para brincar. E agora vamos ver o resultado dos carapaus. Para começar, já estão a começar a ser chucharros. Aqui os chucharros grandes. Isso, espetáculo. Ah. Bem, cá estou eu ainda à espera que a maré começa a encher, começa a apanhar os carapauzinhos. Pois, quando não há água, e eu, como já sabem, tenho o número de telefone deles, liguei para eles e eles disseram: epá, só daqui a 2 horas. E eu disse a eles: epá, está bem, pronto, mas eu não escondo nada de ninguém, conto tudo, como vocês sabem, e meti o telefone em alto-falante para o meu colega também ouvir. Ah, o que é que eu fui fazer? Ele ouviu, não teve mais nada, meteu-se logo a dormir. Oh, estão a ver? Foi logo dormir o meu colega. Ah, então, daqui a 2 horas vamos é dormir. Pronto. Como vê, a vida não é fácil. Ah, é só chegar aqui a pescar e apanhar. Não, temos que saber esperar, saber pescar, ter paciência. E ter estas atitudes, estas brincadeiras, para vocês rirem desse lado. Estão-se a rir, não é?